E aí, pessoal, beleza? Subi o vídeo aqui da 345 Júnior. A coroa é bem bonita mesmo dela, hein? Tem um desenho bem bonito essa coroa, ó. Tom mais escuro. Agora, não sei se foi usado corante, né? Alguma coisa assim. No verniz, mas ficou bem bonito. Essa aqui, ó, parece que o dono tem costume de passar bombril. Olha só o estrago que faz. Tá sem oxidação nenhuma. Ele não me autorizou a fazer oxidação, né? Só vou fazer o conserto aqui da coronha, porque ela sofreu uma queda que trincou aqui. Tá abrindo. Vai ter que consertar isso. E a massa de mira que quebrou também na queda. Aí eu vou adaptar outra, porque ele não liga muito pra originalidade, né? Ele quer voltar a tirar com ela, só isso. Essa daqui tem mais três modelos dela. Muda mais a pintura, né? Três modelos de camuflagem. Que seria Comando Júnior. Eu tenho aí, tá guardado. Que ia com uma bússola aqui. Uma bússola, um porta-chumbinhos. A minha ainda tem que fazer a restauração. Quando eu começar, eu vou subir o vídeo dela também. Essa carabina aqui é muito boa, né? Só que ela é bem fraquinha, né? É um cilindro bem pequeno. Comparado com a da 345 comum. Bem menor, né? Beleza? Depois vou ver se eu faço o vídeo subindo para mostrar como que foi feita a colagem aqui da coronha. Adaptação aqui ainda não sei como eu vou fazer, porque eu tô esperando chegar uma massa de mira para ver se encaixa aqui. Se vai dar para adaptar ou não. Vamos ver o que vai virar disso. Beleza? Falou, pessoal. Valeu.